Simão está voltando para o mar? Tudo bem por aqui? Jesus. O senhor veio. É ele? É Jesus? Que faz milagres? Sim. Vocês vão ajudar ou vão ficar só olhando? Não tem peixes no mar. Eu já disse isso aí. Vamos. Coloquem as redes no barco. Pai! O que é que vocês estão fazendo? É ele, pai! Jesus! Disse pra irmos pescar. Entendeu? Tá bom. Como foi a pesca? Hoje não teve peixe. Se importa se admirarmos o mar com você? Não é bem isso que estou fazendo. Sula? Não. Dessa vez estava pensando em Jesus.